Peço licença aos conterrâneos para abrir o coração e falar com alegria da cultura desse chão. Um misto de sentimentos, de orgulho e emoção. Em março de 2005, um projeto aqui nasceu de uma banda de música e o nome recebeu de um padre que aqui passou, que muitos o conheceu. E a banda filarmônica, com tal nome se batizou, Padre João Batista, sacerdote que aqui marcou, encantando nosso povo e assim se eternizou. No ano seguinte, um grupo foi formado a partir da flauta doce, cada um iniciado, mesmo com desistentes, foi assim consolidado. O maestro que a rege, com tanta dedicação, faz um trabalho belíssimo ao ensinar cada canção. Nomilson, o seu nome, busca sempre a perfeição. Em 2006, a banda estreou em sua primeira apresentação. Foi na festa do padroeiro que ela tocou com emoção. Agradou o velho e o novo, gerou grande comoção. O orgulho de nossa gente é a festa do padroeiro, Santo Antônio de Lisboa, santo forte e milagreiro, intercedendo pelo seu povo durante o ano inteiro. Durante a festa do santo, a banda já anuncia, antes do sol nascer, já se sabe que é dia, ninguém perde as alvoradas, o que não falta é alegria. Meio-dia bate o sino na torre da matriz, é salve a euforia, é nosso povo feliz. Arrebata todos de casa um sentimento raiz. Ao cair da noite, escuta-se a banda tocar, vem descendo pelas ruas e fica no patamar, anunciando a novena que já irá iniciar. E ao fim da celebração, podem todos perceber, ninguém vai embora, subir nem descer, para a banda filarmônica novamente poder ver. E entre tantos dobrados, nos fazem viajar, reviver nossas memórias, nossos olhos lagrimar, lembrar de quem já se foi, se emocionar ao escutar. Dia 13 de junho, a banda vem a brilhantar, a procissão de Santo Antônio, pelas ruas a passar, se despedindo da festa, que saudade já nos dá. Os festejos anunciam o fim da festa marcante, a melodia se cala naquele momento tocante. São lembranças, são histórias em seu último instante. Entre muitos que aqui passaram, fazendo parte dessa história, a sua glória permearam, deixando uma bela trajetória. Aqui nossa homenagem aos que estão na memória. Desde o princípio ele fez parte, sempre ali a batucar. Aprendeu e ensinou, tocando surdo e maracá. Tadeuzinho na memória, um senhorzinho popular. Muitos de seus dobrados teve seu compositor. Seu Raimundo Medeiros foi maestro e professor. De melodias orquestradas, foi um grande criador. Foi criando melodias, produzindo emoções. Deixou um grande legado para as futuras gerações, compondo sentimentos e tocando corações. Salve, salve Marcelino, encanto desse sertão. Salve, salve o Santo Antônio, padroeiro desse chão. Salve, salve nossa banda, que também é tradição.